Nesta semana está sendo destinada aqui em Teresina para a atualização de vacinas contra a Covid-19. O projeto de mega vacinação é para incentivar a busca pela segunda dose e também dose de reforço. Durante todos os dias dessa semana está sendo realizada uma campanha de vacinação contra a Covid para quem vai tomar a segunda ou a terceira dose. Essa foi uma recomendação do Ministério da Saúde. Em vários pontos da cidade estão sendo realizadas as vacinações. A gente foi no drive do bairro Buenos Aires e ele estava bem tranquilo, sem muitos carros e nem muita espera. As pessoas receberam a sua dose por lá também. É uma maravilha. A gente já fica mais despreocupada, né? Porque a gente tem que ter o maior cuidado e a gente tem que se prevenir, né? É muito importante para a saúde. Eu estava esperando esse dia com ansiedade, né? Porque agora eu vou ficar mais tranquila. Todo mundo precisa se vacinar, porque para não se contaminar e para proteger os outros também, né? O público-alvo em geral vai ser até a faixa etária de 40 anos. E a vacinação é dividida por etapas até sexta. O público-alvo da mega vacinação é o público de segunda dose, aquelas pessoas que têm segunda dose para esses próximos dias, e também o público que tem a dose de reforço para esses próximos dias. A mega vacinação é uma campanha que o Ministério da Saúde está fazendo, que teve início nesse sábado e vai até agora o dia 26, onde a intenção dessa campanha é intensificar a vacinação de segunda dose e dose de reforço. Então, durante essa semana, a gente ampliou o número de oferta de vagas, tanto para a primeira dose como para a segunda dose, e também o número de vagas para a dose de reforço, que no caso nossos drives estavam funcionando somente no turno da manhã, e durante essa semana a gente vai estar com eles funcionando durante o turno da manhã e turno da tarde. Além do público da faixa etária, também são disponibilizadas vacinas para aqueles que fazem parte das forças de segurança e salvamento, de qualquer idade, desde que tenham 5 meses da aplicação da última dose. Nos drives, teve gente que ficou em dúvida sobre a vacina e não aceitou a vacinação porque o tipo era diferente das duas primeiras doses. A população cobra mais explicação sobre as vacinas. O problema é porque a vacina não é a mesma do mesmo segmento da outra que eu tomei, que é a AstraZeneca, né? Essa moça falou que é da Pfizer. Eu, a Ana e a outra irmã dela também, mesma forma a gente não aceitou, porque se fosse da AstraZeneca, a gente aceitaria, mas a da Pfizer é outro segmento, entendeu? Não é da mesma vacina. Falta explicação, até mesmo porque antes de eu sair de casa, o meu filho me chamou e disse: mãe, se for lhe dar outra vacina, não aceite, porque já teve casos de 3 pessoas que eu conheço que tomaram AstraZeneca e agora tomaram a Pfizer e estão passando mal no hospital. Aí nós chegamos aqui, perguntamos, aí não é a mesma, então eu não aceitei. E não explicaram nada, não justificaram, não explicaram onde a gente toma a mesma AstraZeneca. Ficou só, disse que não tem, pronto. É uma situação bastante delicada que mais uma vez mostra a falha da prefeitura, o descaso da prefeitura com informações que deveriam ser simples e que principalmente deveriam estar em acesso a toda a população. O que o Ministério da Saúde tem preconizado e tem divulgado de uma forma bem clara é de que essa questão do reforço deve ser feito com a chamada vacina cruzada. Se você tomou a AstraZeneca, é natural que os postos de imunização vão te ofertar ou a Pfizer. No caso, a Pfizer e a AstraZeneca são as vacinas que estão sendo utilizadas no Brasil para as doses de reforço. Se você tomou a Butantan, você pode receber ou Pfizer ou AstraZeneca, no caso a Coronavac. Se você tomou Pfizer, você pode receber AstraZeneca. E se você tomou, no caso, AstraZeneca, é natural que vão te ofertar a Pfizer. É uma informação que já foi amplamente divulgada pelo Ministério da Saúde em todos os seus canais oficiais de comunicação. Essa chamada imunização cruzada é algo previsto e, de acordo com os cientistas, é algo que garante uma maior imunização ao seu sistema, uma maior defesa ao seu organismo contra o novo coronavírus. Eu vou te pedir para você acessar o seu portalodia.com. Nós já publicamos material sobre essa chamada imunização cruzada. Se você procurar no nosso campo de busca por dose de reforço, terceira dose, com certeza você vai encontrar informações que deveriam ser passadas pela Prefeitura Municipal de Teresina, mas que não o são aqui no nosso portalodia.com.